Oxi, deu god, viado. Você deu god, viado. Cara, deu god, viado. Filho da puta, estalo. Eu não sei esse cara aí. Eu matei ele, velho. Pega o ID desse filho da puta, eu não sei ele aí. O ID dele é 11, não tem como ele ter dado god, não, velho.